Se o seu processador trabalha duro e vive de cabeça quente, conheça a PowerUp Informática. Loja especializada em sistemas custom de refrigeração, reservatórios, fittings, radiadores e muito mais. Acesse os links na descrição e apague o fogo do seu FX. Você aí que está muito tempo na informática, já utilizou Core 2 Duo, Core 2 Quad, i7, 9, FX, pegando fogo no mármore do inferno, já parou para se perguntar qual foi o primeiro CPU feito na história? É o que veremos no vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. E vamos lá. Antes da gente chegar ao ponto do primeiro CPU feito, eu acho sempre importante entendermos um pouquinho da história. No início dos anos 50, os computadores eles não eram funcionais como são hoje. Isso é meio óbvio, né? Mas qual que era a ideia? Eles eram computadores nada práticos porque eram muito grandes, alguns chegavam a pesar cerca de 3 toneladas, e eram utilizados por grandes empresas para fins específicos. Significa que você não poderia, por exemplo, pegar um computador que era desenvolvido para uma aplicação e botar numa outra empresa para fazer outra aplicação. E de 1953 a 1962, tínhamos o IBM 650, que era um computador feito com memória de bateria, ou seja, era um computador que funcionava com cartão perfurado, então os programas eram utilizados por cartão perfurado ou papel perfurado. E naquela época era um computador gigantesco, pesava de 2 a 3 toneladas e era relativamente acessível, porque era um computador que não custava tão caro como outros tipos e você poderia utilizar eles para fins dos mais diversos. Depois, em 62, ele foi substituído pelo IBM 653. E por que que eu dediquei o início do vídeo para falar desse computador? Na verdade, pessoal, eu queria falar da IBM. Ela é uma empresa que tem um papel assim gigantesco na história da evolução dos computadores. A gente às vezes fala muito de Intel, Nvidia, de placa de vídeo, não sei o quê. Mas eu vou colocar aqui chutando que se não existisse a IBM na história do mundo, é provável que o mundo estivesse pelo menos uns 40 anos evoluído, saca? Porque a IBM é a IBM. Enfim, continuando o vídeo. Só que aí o que acontece? Entre 59 e 60, a gente teve a criação do MOSFET. E vamos lá, MOSFET seria algo como transistor de efeito de campo semicondutor de óxido de metal. E o MOSFET, pessoal, ele foi uma revolução gigante na fabricação de semicondutores, porque a gente conseguiu evoluir muito a complexidade de um semicondutor por conta do MOSFET. Que antes do MOSFET, a gente tinha transistores de junção bipolar, que não eram tão eficientes quanto o transistor de efeito de campo, semicondutor de óxido de metal. Tá, beleza. E aí, o que que esse MOSFET fez? Pessoal, esse MOSFET possibilitou a evolução de semicondutores que trabalhavam com menos energia e mais densidade, dando destaque à época a calculadoras eletrônicas e relógios eletrônicos, porque trabalhavam com semicondutores e eram coisas pequenas, coisas mais portáteis. E é por isso que surgiu a ideia de o desenvolvimento de um microprocessador, porque tínhamos circuitos integrados em coisas menores. Então, o mercado, né, os desenvolvedores, engenheiros, eles entenderam que daria sim para você ter um computador que fosse algo mais prático, uma tecnologia que pudesse ser vendida em larga escala. E no que isso deu? Bom, nos anos 70 tivemos a criação do primeiro CPU para comercialização, o microprocessador conhecido como Intel 404. E essa história toda começou lá no Japão com uma empresa japonesa chamada de Busicom, ou Computer Business Corporation, uma empresa relacionada com circuitos. Eles queriam que a Intel desenvolvesse para eles, com a ajuda dos seus engenheiros, esse projeto conhecido como Projeto Buscom. Na verdade, o Projeto Buscom foi a base disso tudo, né? Foi a origem do processador 404 da Intel, que foi lançado entre 71 e 72. Então, em 1969, a empresa japonesa procurou a Intel para pedir ajuda com seus engenheiros para criar esse processador. Esse chip seria um chip de alta densidade que trabalhasse com silício, era o que a empresa queria, tendo como destaque um cara conhecido como Marcin Hoff, um dos caras que trabalhava na Intel na época, que foi um dos responsáveis pela criação do Intel 404. E quais eram as especificações do Intel 404? O Intel 404 era um processador que tinha uma taxa poderosa de processamento, um clock de CPU de 740 kHz, tá? Kilohertz, não é megahertz nem gigahertz, não, é kilohertz. Era um processador que vinha então sendo o primeiro a utilizar a tecnologia de MOSFET ou MOS. Lembra? Acabei de falar aqui sobre o metal de óxido semicondutor. Então, foi o primeiro CPU a utilizar essa tecnologia. Foi fabricado de 71 a 81 pela Intel, com parceria com a Buscom, como eu disse. Mas então, Felipe, era um super CPU utilizado para rodar jogos, para fazer cálculos complexos? Não, cara, não, cara, que isso, cara. Isso aqui era utilizado por calculadoras e também
existiam projetos de pinball, máquinas de pinball que utilizavam o 404. No futuro, o 404 foi substituído pelo Intel 4040 e daí o resto é só história, né? Hoje temos processadores que são pelo menos 100 mil vezes mais potentes do que essa joia conhecida como Intel 404. Esse chipzinho pequeno feito de cerâmica e circuitos integrados feitos com MOSFET. Olha que maravilha. E esse foi então o primeiro CPU feito na história. Olha aí, que maravilha. Você reclamando do teu CPU, né? Tá, imagina você usar um negócio desse, se fosse possível. Bom, pessoal, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas nos comentários e... até mais. Fui!